A escalação do time da casa, olha só. O time foi escalado no 4-3-3 com pontas fechadas. Não deve tanto a linha de fundo, né, Caio? Não devem. Os dois pontas jogam um pouco mais recuados. Mas claro, o apoio dos laterais é sempre uma opção. Quadrado. Boa chegada da zaga. Douglas Costa. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. O goleirão afasta de soco. Douglas Costa. Na Engolan. Quadrado. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Saiu pela linha de fundo. Tiro de meta. Olha só onde foi o marcador. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Vidal, arriscou. De soco, tira o goleiro. O time tem paciência, bola vai de pé em pé. Vai bem o goleiro para encaixar. Perisic. Passe errado, entregou a bola de graça. Werner. Alaba. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Entregou a bola para a defesa. Defesa maravilhosa! Sem dúvida nenhuma, escanteio. Sócrates! E segurança do goleirão, encaixou a bola. Vai pintar ataque perigoso. Ele bateu com pouca força, mas com muita categoria. Teve visão de jogo, jogou a bola exatamente onde queria. Sócrates. Que tabelinha para confundir a marcação. Chega na dividida. Entrada limpa. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. E a defesa acabou com a festa. Werner. Boa abertura de jogo.
time toca a bola, não se precipita. Ele tem opções por ali. A bola saiu, tiro de meta, tá marcado. Ficou com a bola o goleiro, vai sair jogando. Perisic, o lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. E o outro time já tá com a bola. Vidal. Werner. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque. A bola vai indo de pé em pé. Vidal. Dá sem marcação e ele vai avançando. Corte feito. Alexandre. Pegou na defesa. E vem aí uma chance para jogar a bola na área. Escanteio. Quadrado. Vamos ficar de olho nesse ataque. Saiu pela linha de fundo e o goleiro tem tiro de meta para cobrar. Dembélé. Ótima tabela por ali. O time roda a bola no ataque, está em busca de espaço. Bola com a defesa agora. Estão na playlist Melos Hits. Ouça Fifth Harmony. Douglas Costa. Vai chegando bonito, vai. É falta, nenhuma dúvida. Amigão, aqui no FIFA deu esse tipo de carinho aí, é pedir pro juiz marcar falta. O árbitro estava bem posicionado em cima do lance e tinha que apitar mesmo. Cruzamento bloqueado pela zaga. A bola saiu pela linha de fundo, tiro de canto. Às vezes você quer mesmo escutar uma canção especial. Com o Spotify Premium, você ouve a música que quiser, quando quiser, até no smartphone. No Spotify Premium, você ouve música on demand. Quadrado. Experimente agora. Vai pro gol! Não é possível! O juizão apita e só tivemos um gol. Vamos pro segundo tempo, Weekend League comendo solta, Caio. E com certeza, Thiago Leifert já está viciado no Foot Champions. Dembélé. Vidal. O time toca a bola, procura uma brecha na defesa. Troca de passes para tentar envolver o adversário. Bola na área. Perisic. Que pena, que desperdício. O time retoma a posse de bola no meio de campo. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Ganha de medida. Douglas Costa. Retomou a posse de bola, entrada limpa. Dembélé. A bola está indo de pé em pé, perto da área. Está difícil de achar espaço para finalizar. E ele se manda para o ataque com a bola. Vidal. E a bola não entrou. Tá difícil de chegar ao gol. Vai ficar difícil mesmo se o time continuar finalizando de qualquer jeito, Thiago. Werner. E o marcador já foi. A hora é só no empate. O time acredita no empate. Tenta vir pra cima.
Alan. Desviou no jogador e saiu para a lateral. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Valência. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. O time sai jogando com calma, passando a bola. Cruzamento mal feito. A defesa fica com ela. Alan. Entrou com mais vontade e ficou com a bola. Desarme feito. Não. Falta perigosíssima marcada. Foi um carrinho desprovido de noção, fora de tempo. Falta. No replay, deu pra ver que a pegada no carrinho foi dura mesmo. Thiago, falta clara. A barreira saiu do chão pra fazer o bloqueio. Bola saiu, escanteio, tá marcado. Pode ser agora. Bateu direto. Olha lá, é caixa. Gol! O jogo tá igual por aqui. E a pressão acabou dando resultado, Caio. Agora é que eu esperava um jogo equilibrado. Mas praticamente só um time tá pra tempo. Tá sem marcação e ele vai avançando. Entregou a bola pra defesa. Levantou a cabeça e passou muito bem. Werner. Dembélé. O juizão pegou a falta ali. Treinador mandou compor ali uma linha burra. Que é a famosa linha de impedimento. O problema é que um só erra de um jogador e ele deixa o adversário cara a cara com o goleiro. Livre para marcar. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. A jogada vai saindo, eles vão tocando a bola. Foi pro gol! E é gol! Gol! Agora o time tá na frente! Eles já estavam amassando os caras, caiu. Gol era questão de tempo. Um prêmio pro time que tá atacando mais. As melhores oportunidades. Na Angola, Perisic. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Pega o goleiro, defesa fantástica. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. Dybala, dividida e a bola tá solta. Dembélé. E ele se manda pro ataque com a bola. Vai ser apenas tiro de meta. Passe completamente errado. Já tem companheiro chegando para ajudar. Manda direto. Não passou pelo zagueiro. Vidal. Belíssimo jogo, Caio. A bola não sai do ataque. Está bonito. E a jogada de Werner. E tá dentro da caixinha. Gol! Pegou bem na bola. Chega da pena do goleiro. Que jogo ruim ele tá fazendo, hein?
que eles perdem a bola. Vidal. Douglas Costa. Sócrates. Valência. Como gira bem a bola esse time, Caio. Passe certo atrás de passe certo. E não é por acaso, Thiagão. Os jogadores se conhecem e ninguém força um passe mais arriscado. Boa chutada aí. Força! Espalma o goleiro. Bateu pro gol. Pegou o goleiro, agarrou e não se pro mais. Douglas Costa. O que a arbitragem vai fazer, hein? Já marcou a falta, vamos ver se tem cartão por aí. Alaba. This is a song off the new record. It's called The Dream of Mirrors. Thank you. Have you ever felt the future is the past, but you don't know how? Have you blinked a dream? Have you got your time? Is it really now? Is it really I think I